Oi, oi, minha gente! Mais uma vez, sejam todos muito bem-vindos a essa série especial de projetos natalinos. E hoje, no 16º dia da série, eu venho trazer para vocês uma página de Art Journal no tema de Natal. Para começar, eu vou criar o fundo do meu layout utilizando essa tinta spray da True Colors. E com a ajuda de um lenço umedecido, eu vou criando essas manchinhas na página para que a cor fique bem disforme, bem desigual. Repito o processo e novamente venho com o lencinho fazendo essas manchinhas, essas batidinhas na página. Ao final, eu seco com um soprador térmico para que eu possa dar continuidade à construção do meu background. Para isso, eu vou usar mais dois tons de carimbeira, uma da Arte Montage e outra da Brilhance, e com a ajuda do Mini Blending, eu vou fazer um distress nas bordas para que fique com uma margem mais escura e um miolo mais clarinho. Então, uso os dois tons das carimbeiras, que tem um vermelho, um é mais escuro do que o outro. E para trazer umas ranhuras à página, eu vou usar esse pincel de barba e fazendo uma escovada no papel para que fique com umas manchas bem suaves de tinta. Para completar esse meu fundo, eu vou fazer umas carimbadas bem disformes com essa carimbeira da Brilhance e vou carimbando aleatoriamente na minha página, criando esse fundo bem natalino. E mais uma vez eu acelero a secagem com um soprador térmico para que eu possa fazer mais um detalhe, criando uma margem nas bordas com essa tinta da Ranger. É um dourado metalizado muito bonito. Na ponta dela, ele já tem um aplicador, que é uma esponjinha, então eu só pressiono na minha base e vou passando ao redor da página. Seco tudo e vou para o próximo passo. Eu criei uma máscara com essa faca de corte, com essa fita reposicionável, eu vou colar na base superior da minha página para que eu possa fazer a carimbada com esse carimbo de bolas de Natal para que elas pareçam penduradas. Então, eu não quero que ultrapasse da parte superior, então criei essa máscara para que eu possa carimbar e as carimbadas ficarem no lugar exato em que eu pretendo fazer esse layout. Utilizo essa base de carimbo da Fiskars para fazer as minhas carimbadas e para facilitar a sobreposição, a sequência que eu vou dar a essas carimbadas, de forma que pareçam várias bolas penduradas nesse raminho de Natal. Com a ajuda de um lenço umedecido, eu vou remover a parte da carimbada que eu não quero que saia. Quero apenas algumas das últimas bolas para que a página fique toda preenchida. Para preencher o trabalho, eu vou fazer carimbadas em vários tons de papel laminado, carnival e perolado. E vou fazer o recorte com a tesoura para que eu possa fazer a colagem depois, fazendo uma sobreposição na página. Removo o liner de proteção e vou colar o raminho que eu havia cortado com dois tons de papel perolizado e colo no topo da minha página para que pareçam que as bolas estão penduradas. Completo o desenho com a ajuda da régua T e dessa caneta de tinta permanente, desenhando os tracinhos de onde as bolas estão penduradas que não saíram tão certinhos. Agora eu vou pegar o recorte de todas as minhas bolinhas e fazer a colagem aqui. Eu fiz um diagrama nesse papel à parte, onde eu colei apenas com uma cola reposicionável. E agora eu vou colar tudo com cola pano na minha página propriamente dita. Aí é só ir removendo do meu sketch, do meu esboço que eu fiz, e ir colando na página de verdade. E o nome de todos os papéis que eu utilizei para fazer as bolinhas, para recortá-las, eu vou listar aqui na descrição do vídeo para que vocês possam conferir. Agora eu vou passar uma camada de gel médium em toda a página para ajudar a colar e para selar todo o trabalho que eu fiz com a tinta, as carimbeiras, enfim.
Para o sentimento da minha página, eu vou usar esse set de carimbos da Lily Pop Carimbos, do Scrapbook by Tami, com o sentimento de um lindo Natal, muita paz e alegria. E para fazer as carimbadas, novamente eu uso a tinta da Archival Ink, que é uma tinta permanente. Para trazer mais detalhes às minhas bolinhas, eu vou usar essas duas canetas permanentes para pintar tanto a parte superior da bolinha, como acrescentar alguns pontinhos brancos de luz e detalhes a cada uma delas. Trazendo mais um pouco de luz, de pontos de luz à minha página, eu vou usar esse carimbo da Timbre Carimbos, é um carimbo de textura, onde eu vou fazer alguns pinguinhos de tinta com esses três tons de carimbeira da Brilhance, no tom dourado, prata e branco, e vou sobrepor ao redor do título como se fossem luzes das estrelas, as luzes do Natal, a neve, enfim. Para concluir, eu vou fazer uma sombra branca com a ajuda da caneta gel em todo o meu título. E assim ficou finalizada essa página de arte de journal natalina, o 16º projeto dessa série especial de Natal. Eu espero que tenha trazido alguma ideia, alguma inspiração para vocês, que vocês tenham gostado. Se gostou, por favor, não deixe de dar o seu like e de compartilhar com seus amigos. Mais uma vez, agradeço a todos pela companhia, obrigada pelo tempo que vocês me doaram e eu vejo vocês amanhã no próximo vídeo dessa série especial de Natal. Beijocas no coração, gente! Tchauzinho!